Ferramenta sempre pronto para o trabalho. Conseguimos. Você tá meio encrancado. Aqui, lacaiozinho. Assim mesmo. Yupi! Fui! Peguem o pirralho! Cuidado, super-heróis! Esses animais estão irritados por conta do excesso de bundas! Meu Deus, que porra é essa? Ah, vai tomar no cu! Nossa, são enormes! Ah! Até que enfim! Molequinhos idiotas! Ei, deixa ele em paz! Pega leve, Twig! Conto com você, ajudante! Vocês pirralhos se acham espertos porque vão pra escola? Escola é uma bosta! Tem tantos deles! Eu não sei se consigo! Ah! Super Craig acredita em você. Eu acredito também. Ah, tá bem, eu vou tentar. Ah! O que era o sorvete? Ai! Pirralhos de merda! Vão virar presunto, imbecis! Vou limpar minhas bundas com vocês! Estamos conseguindo! Eu tô sentindo muita coisa agora, e uma delas é a vontade de dar um murro em você! Agora sim! Filha da puta! Raça, dentes, tanto faz. Socão impetuoso. Ei, não é justo. Pelo menos descer a porrada em vocês é bem terapêutico pra mim. Ai! Gostou dessa, moleque? Tem muito mais pra você nos próximos anos de escola. Gá! Ah, não toca no meu namorado, porra! Mostrem do que somos capazes, bundão! Agora você se lascou! A tempestade chegou! Hora do banho!
aqui! Recupera a saúde! Vou mandar vocês pelo ralo, pirralho! Ah, eles não são fãs para a gente! Morram, pirralhos! Parece que esses caras querem nos intimidar. Vamos intimidá-los também. Finge que doeu muito. Meus amigos estão olhando. Aqui vou eu. Socãozão impetuoso. Super Crack sai por cima de novo. Vem cá, pivete! Detona, novato! Vocês! Corram para os abrigos de tempestade! Fria a cabeça aí! Relaxa um pouco, tá bem? Escola para gays! É, tem sempre errado na merda! Alguém. Socão impetuoso! Boa noite! Você consegue, bundão! Que tá a fim de ver mais garotos lindos lutando? Saquei a parada. Te peguei. Toma essa, quarta série. Minha vez. Mas pra que porra é essa sala final?
Valeu, mãe. Beleza, tô pronto pra virar o tempo. Vou te dar um gelo! Puta merda! Se nem uma lição, pirralho! Odeio a escola! Imbecil, unibundo, idiota! Que frio! Meus mamilos estão entumecidos! Lá vamos nós! Ser mais idiota que a escola e os pais juntos! Super Craig ao resgate! Esses vilões só precisam de um cutucão, não é, Super Craig? Se esse cutucão quer dizer encher de porrada, sim. Ah, ok. Vou só ficar aqui anotando observações sobre a sua técnica, Super Craig. Não tem nada demais. É só bater e bater. Pode anotar se quiser. O tempo já vai virar! Porrada pra cacete! Eu ensinei tudo que ele sabe. Isso aí, ele liberou o caminho. O processador deve estar depois da porta. Vamos descer e ajudar você. Novato, graças a Deus, você tem que detê-lo. Ele pirou de vez. Cosmo, você cusando, caralho. O que você tá fazendo? O Conan me trouxe hippie, Palmana. Aquele filho da puta. Ah! Cala a boca, Guaxinim. Logo a cidade vai se livrar de você e de todos os amigos do Guaxinim. Somos os amigos da liberdade, seu gordo. Sabemos o que fez, Aaron. Você matizou as drogas e a bebida das pessoas com urina de gato pra pirar todo mundo. Queremos saber o porquê. É, porquê, seu filho da puta? Ah! Preciso mesmo me explicar, Guaxinim. Essa cidade está doente. Você sabe disso. Só tem um dia do ano em que a cidade fica como deveria ser. No Natal. Por isso, me aliei à Câmara do Comércio e usei eles para executar o meu plano. Aumentar a criminalidade. Culpar o prefeito. Me candidatar. Ter muitos seguidores. Criar clones mutantes. Me eleger. Natal todo dia. O que você achou? Plano maneiro, não é? Cara, rápido! Tira uma...
Chega a ser quase uma pena que ninguém vai ver que meu plano foi perfeito. Cara, dessa vez você foi longe demais. Ninguém vai deixar você virar prefeito. Ah, não? Peguei todos os seguidores do novato. Cada um deles é agora meu seguidor. Caramba, que malandro. Eric, sei que Natal todo dia parece ser divertido. Mas na verdade não seria bem assim. Vai se fuder, Dr. Timothy. Se vocês não se importam, tenho que ganhar uma eleição. Que merda! Ah, lá se foi o processador principal. Droga, por que instalei isso no alçapão móvel? E por que não? Acho que alguém vai ter que abrir caminho até o andar térreo e chamar o bonde de visita de lá. Tá bem, anda logo, novato. A gente tem que sair daqui. É, novato, para de enrolar. Tem caos demais nesse lugar. Relaxa, mosquito. Não vamos morrer aqui dentro. Vamos sobreviver. Eu devia ter instalado aquele app para controlar a CPU do meu celular. Como assim? Faz agora. Não dá. Não pega D-Mobile aqui. Mas é claro que é. Eu devia ter instalado aquele app para controlar a CPU do meu celular. Como assim? Faz agora. Não dá. Não pega D-Mobile aqui. Mas é claro que é. E se a gente fosse Guaxinim e Amigos da Liberdade, será que teria acontecido? O Mitch Conner é um babaca, novato. Você vai ligar o bondinho de novo, não vai? Eu quero ir pra casa! Eu quero ir pra casa! O Mitch Conner é um babaca, novato. Você ouviu o cara? Se você não chegar no processador, a gente morre! Caos! Em outras circunstâncias, esse seria um lugar incrível para um passeio. Porra nenhuma! Em outras circunstâncias, esse seria um lugar incrível para um passeio. Porra nenhuma! A gente tem que estar fora daqui! A gente tem que estar fora daqui! Ah, cara! Não quero ter um monte de bundas! Tô bem com uma! Então acho que você vai lá arrumar o bonde, né? A porra do Cartman! Ele que se foda! Não sei se você sabe, mas o Cartman às vezes é um cuzão de primeira. Porra, vamos dar o fora daqui! Ah, foda-se! Foda-se tudo! Eu podia estar na cama uma hora dessas. A ferramenta tem o que você precisa. Agora sim. Alguém disse diabetes? Sai da minha frente!
Beleza, tchau! Bem, parece que todos os animais mutantes escaparam. Oh. Parece que esbarrou nos cestanistas mutantes. Ah, eles parecem famintos. Não vire jantar. Cuidado com as grades. Projetei elas para serem removíveis caso alguma coisa precise atacar vocês por baixo. Fazer o isolamento acústico para ninguém ouvir os gritos não foi barato, viu? Chupa essa! Ai. Viu só? O Craig diz o que pensa. Vem cá, pirralho. Meu Deus! Acertaram o Super Craig! Respira fundo, Twink Maravilha. Uma chance a menos pros mal na fita. Toma essa, quarta série. Agora eles vão ver só. Super Craig, pronto pra servir. É, eu bem que imaginei. Vou esmagar vocês, idiotas! Eu tô sentindo muita coisa agora, e uma delas é a necessidade de dar ruim em você! Vocês! Meu Deus, é minha vez? Oh, tu que maravilha! Capitão Diabetes, na refrega! Tem que ter uma lição, pirralho! Chorar, bebezinho. Vem cá, pirralho. Yum, yum, yum.
Será que dá pra essa ser a última luta com multibundas? Vou limpar minhas bundas com vocês. Tá na hora do Craig. Digo, hora do Super Craig. Isso era pra ter doído, pirralho? Seu lesado! Invoca a tempestade pra punir! Morram, pirralhos! A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. Ah, já é minha vez? Ok. Ah, pais idiotas nunca perguntam sobre os meus interesses! Valeu, amigão! Tá vindo uma tempestade aí! Congela! Mais justo. Escola é pra quem? Você sabe como apanhar, diabetes. Obrigado por notar, Super Craig. Se fudeu, hein, cara. Abra um alas pro diabetes. Professores são idiotas! Tia Petsu! Ah, sou eu? Não superam um trabalho em equipe! Eu vou comer sua cara, espirrado idiota! Que eu precisava. Capitão Diabetes, de volta, ação! É assim que o Capitão Diabetes lida com invasores de espaço pessoal. Ok, quem é o próximo alvo da minha cura de desempenho? Ai! É assim que a gente faz as coisas da sexta série, seu merdinha! Pelo golpe, combatente, mas diabetes prevalecerá! Deixe nosso amigo em paz, vilão! Foi aqui que pediram um soco na cara. Um soco com o poder da justiça! Vem cá, idiota!
A tempestade está chegando! Toma essa! Agora já chega! Contemple o verdadeiro poder da diabetes! Área do surf! Não consegue sacar o ambiente? Da próxima vez, sai antes que fique estranho. Uma chance a menos pros mal na fita. Quem tá precisando mais levar um soco? É você! É você! Meu Deus! Sou eu, o papai! Eles querem tirar o meu DNA e o da sua mãe. Você tem que me tirar daqui. O computador está aguardando uma amostra do DNA da sua mãe. Rápido! Ela está na outra sala. Pega a amostra do DNA dela e traz aqui. Rápido!
aguardando amostra de DNA orgânico. Sextanistas apareceram do nada. Minhas pernas estão quebradas, docinho. Mamãe não consegue andar. Você precisa buscar ajuda na cidade. Meu bem, me escuta. Eles iam decapitar seu pai para digitalizar o DNA dele. Sinto muito, mas você precisa terminar o serviço. O único jeito de sair daqui é matando o papai. Eu ouvi isso! Que merda! Qual é o seu problema? Será que dá pra eu ter uma conversa com o nosso bebê sem ser criticada? Ah, lá vem a vítima de novo, hein? Como se você não contrariasse tudo que eu digo. Ok, senhor, nunca errei na vida. Vai, meu bem, corta a cabecinha do papai, rápido. Aguardando amostra de DNA orgânico. O que ela disse? Ela disse que nada é culpa dela, não é mesmo? Eu sabia que ia ser mais ou menos assim. E é por isso que mando sua mãe manter aquela matraca velha fechada. Vá se fuder! Não falei que se descobrissem os poderes do nosso bebê, eles iam pegar nosso DNA e fazer um clone? Disse porra nenhuma! Escuta, o processador aceita o DNA de qualquer um de nós. Só dá um jeito de trazer a mamãe pra cá. Não força nosso bebê a escolher um lado, não é justo! Eu tô preso dentro de um tubo esquisito! Eu tô com as pernas quebradas e meu braço quase caindo fora! Se eu me mexer, vou sangrar até morrer! Ouviu isso? Traz o braço da mamãe, isso deve resolver. Por favor, bebê. Eu já perdi muito sangue. Ah! Ah! Se você tirar meu braço, eu vou morrer. Por favor, não mata a mamãe. Mamãe te ama. E aí, grande? Não! Não! Isso opera o laser! Para! Você vai acabar matando o papai! Ok. Espera. É por causa do remédio que eu colocava na sua comida. Só fizemos isso pra proteger você. Seu pai sabia dos efeitos colaterais. Pergunta pra ele. Pergunta pro seu pai sobre os efeitos colaterais.
discutimos isso. Não, Lucinho, não. Você tá matando a mamãe. Vocês estão me matando. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Você fez a coisa certa, meu bem. Agora vai lá e procura ajuda. Amostra de DNA orgânico aceita. Você é o orgulho do papai. Tira daqui! Socorro! Ei, você é aquele pirralho idiota! Me tira daqui! Disse pra me tirar daqui, idiota! Eles querem botar mais bundas em mim! Quando eu dou uma ordem, é melhor você cumprir, pirralho. Ah, mas que porra, mano! Mais uma bunda, porra, cara! Tira daqui! Socorro! Ei, você é aquele pirralho idiota! Me tira daqui! Disse pra me tirar daqui, idiota! Eles querem botar mais bundas em mim! Quando eu dou uma ordem, é melhor você cumprir, pirralho. Mas que porra, mano! Mais uma bunda, porra, cara! Para! Eu não quero mais bundas! A mulherada não vai curtir! De dança! Como eu vou dançar com tanta bunda? Ai! Prontinho, viu só? Não foi tão ruim, não é? Por que demorou tanto? Ficou lá de babaquice, só se divertindo? Beleza, amigos da liberdade. Temos que voltar pra cidade e contar pra todo mundo o plano do Cotman. Eu acho que não, pessoal. Vocês vieram até aqui só pra morrer, Guaxinim, amigos. Amigos da liberdade? Guaxinim, amigos. Amigos da liberdade? Guaxinim, amigos. Guaxinim, amigas. Cuidado, pessoal. Ele tem algum tipo de superar. Acabou, seu gordo. Vamos dar você pra todo mundo. Eu vi isso, Connor? Seu filho da puta doente. Cala a boca, Guaxinim. A gente precisa um do outro, não é? Eu crio crime e você acaba com ele. Eu sou bom pra sua franquia. Ah, merda, agora entendi. Mas aí o novato apareceu e tentou me impedir. Eu não tive escolha. Criei meu próprio novato.
O que você fez, Eric? Simples. Como deter um amigo do Guaxinim? Criando um amigo do Guaxinim enorme, geneticamente alterado, a partir do DNA de um herói. O quê? Ah, cara, que coisa mais tosca. Como assim, Guaxinim? Sério? Você vai lutar contra um super-herói criando um mutante genético gandralhão com o DNA do super-herói? Isso é clichê pra caralho. É, porque é legal. Não é legal. Não, é legal porque é tipo o inimigo supremo. Ah, dá um tempo. Mas enfim, não consegui terminar de pegar o DNA do novato. Então eu tive que clonar um super-herói diferente. Qual dos super-heróis? Eu voltei! Ah! Olha pra mim, primo Caio! Eu virei uma terrível mutação genética! Fica calmo, primo. A gente vai te ajudar. Não, acho que a reestruturação molecular afetou meu cérebro. Tenho que atacar vocês se não quiser ficar com enxaqueca. Prepare-se pra morrer, fracotes! Primo, vai ficar tudo bem. Desculpa, Caio, mas eu tô cheio de fúria mutante. Eu tenho que destruir vocês. Espera, para tudo. Tem alguma coisa errada, doutor? Ufa, tudo bem. Só queria observar um super-herói geneticamente aprimorado transformar seus mini-inimigos numa poça de sangue. Finjam que não estou aqui. Até que enfim. Mostrem do que somos capazes, bundão. Podia comer um pedaço de peixe branco depois que eu transformar vocês em hambúrguer. Tenha cuidado. Tem tantos deles. Eu não sei se consigo. Ah! O Super Craig acredita em você. Eu acredito também. Também. Eu vou tentar. Ah! Congela! Isso foi desnecessário. Minhas veias! Isso que doeu muito! Meus amigos estão olhando! Acaba com a raça deles! Raça, dentes, tanto faz! Alguém escalar as minhas dobras e estancar esse sangue? Você não desce aqui nas regras! Aí vem o Tuque Maravilha! Porradaria! Epa, calma. Cuidado com os olhos. Esses óculos são de... Isso é muito injusto. Pronto. Bem melhor. Ataque laser. Ai! Ixi, não sabe em paz, vilão. Hora da diabetes. Não aceita isso sem revidar, bundão. Tempo! Eu preciso limpar os óculos. Não temos como vencer! A gente tem que resistir até amanhecer. A pele dele não aguenta pegação. Como a gente vai resistir até o amanhecer? Não sei, mas a gente tem que tentar. Ok, acabou o tempo. Já limpei meus óculos. Minha vez. Novato, seria uma boa você soltar aquele peido que faz a Terra dar meia volta. Tenho certeza que isso vai passar logo.
Sinto muito por isso. Que ousadia desse vilão! Conto com você, ajudante! Espero que eu não acabe com um protetor. Eu só trouxe 10 protetores extras. Fascinante. E você quebrou meu ventilador. Tá, prontinho. Agora vou matar todos vocês de novo, tá bom? Craig, por que você não veio salvar seu amor? Eu tava ocupado. Você tá sempre ocupado. Que tá a fim de ver mais garotos lindos lutando? Saquei a parada. Te peguei. Chance a menos pros mal na fita. Toma isso! Ai, cuidado com esse dedão. Eu tinha uma verruga aí que estourou e infeccionou. Já é minha vez? Ok. Pega eles, tigrão! Ai, eu machuquei meu braço. Foi só um arranhão, mas eu tenho energia. Como coça! Vai se fuder. Você consegue, bundão? Você irritou eles pra valer. É! Você sabe como apanhar, diabetes. Meu nome está ficando um pouco irritado. Abriu a represa. Tente agora, novato. Use seu Flatus Fenomenalus para fazer virar noite. Perdi alguma coisa? Nada. Preciso muito de um resgate. Hora do banho. Obrigado pela forcinha. Olha, se alguém quiser ajudar, eu tenho mais lencinhos. Agora eles vão ver só. Agora seria uma boa hora para atacar, criança. Ora, isso é jogo sujo. Capitão Diabetes, prepara o ataque. Agora chega! Não consigo secar o ambiente. Da próxima vez, sai antes que fique estranho. Esfria a cabeça aí!
Eu ensinei tudo o que ele sabe. Sou eu, Super Craig. Pronto, tudo certo. Manda brasa. Socão impetuoso! Super Crack sai por cima de novo. Detona, novato! Estou impressionado, bunda mole. Lá vamos nós! Olha, gente, Capitão Diabetes é legal. Que merda pra você, novato. Meu nariz está ficando um pouco irritado. Abriu a represa. Deve ter doído, cara. Aqui vou eu. Cutucãozão impetuoso. Às vezes esses vilões só precisam de um cutucão, não é, Super Craig? Se esse cutucão quer dizer encher de porrada, sim. Ah, ok. Vou só ficar aqui anotando observações sobre a sua técnica, Super Craig. Que pena que morreu. Tomara que tenha gostado. Passar meu protetor solar me dá uma sensação de estar realizado. Agora eu vou matar todos vocês de novo, tá bom?